É. Carlinhos é o cara de piroca dura. Tá? Carlinhos me fala direto. O Charles se colhendo na bunda. Ele pegou a toalha e limpou a toba dele no hotel. Ele fez o quê? Ele pegou. O dia que o Carlinhos esteve aqui, ele falou que ele pegou, limpou a. Ele teve no hotel, vocês no hotel, ali no exterior, pegou a toalha e limpou a toba dele para sujo de cocô. Meu Deus do céu, velho. Sabe o que ele me falou também? Quem? O Carlinhos? Quem? O Carlinhos me falou um negócio que eu acho que é verdade também. Vá tomar no cu, bola, porque se não, eu queria falar merda. Não vou falar merda. Ele me falou que você, quando a gente gravava lá na Band o Silvio e as Gagas, você pegou a Cremilda. Peguei porra nenhuma, peguei a Cremilda não. O Carlinhos não me falou. Não peguei a Cremilda não, nem a Solange Gaguinha de Ilhéus. É, lembra que eu, levei porra, tomei uma surra eu tomei a surra da Gaga. Você peidava na cabeça dela, velho? Peidei na cara. Claro, você ficar reclamando pra todo mundo. Ficar reclamando com o Alan e falando assim, o cara fica se cagando aqui. É lógico, um cheiro de defunto. É, ô, fazia... Charles.